Um músico realizou um experimento simples para mostrar por que os sons das baleias conseguem viajar por distâncias tão longas. Ele bateu em um gongo, baixou-o dentro de um tanque com água doce e o som desapareceu quase imediatamente. Em seguida, adicionou bastante sal ao tanque para recriar a água do mar. Nessa condição, as ondas sonoras de baixa frequência não se dissipam tão rapidamente, fazendo com que o som fique claramente diferente.